Olá, sou a Patrícia Beck, uma apaixonada por café e uma conversa com um bom conteúdo. E nós estamos aqui para te convidar a preparar o teu café e estar conosco na primeira temporada do Café com Conteúdo, um especial de verão aqui com a TV Nativos. Também quero te dizer que vamos estar recebendo pessoas maravilhosas com suas histórias de café e que impulsionam vidas. Pode ser uma história triste às vezes, mas na maioria das vezes vai te fazer sorrir. Histórias que envolvem o amor, negócios, mas pessoas fortes que vão te inspirar. Sejam todos muito bem-vindos ao Café com Conteúdo. Como ninguém faz nada sozinho, eu também não vou fazer. Além de todo o pessoal que está aqui, que vocês não estão enxergando, que fazem sinal, que estão nos filmando, né, Alemão Goetz? Tem aqui o meu compadre. Estamos ali de novo. Direto do Morro Reuter, correspondente. Olá, pessoal, tudo bem? Do Morro Reuter. Ai, né? Tem bastante gente na volta, né? Tem até umas pessoas que partem a cabeça na árvore ali. Mas aconteceu um acidente, isso acontece, se pode. Tem o cachorro da vizinha aqui. Chegou a mexer a árvore, vocês acreditam? Uma árvore ali, vocês não estão vendo, mas é coisa mais linda. Ela bateu a cabeça e quase arrependeu o galho. Isso são os bastidores. Depois, assim, a gente tem que deixar alguém filmando pra gente poder depois, dizer vamos que filmar ali que chegou a marcar a árvore ali. Mas Alemão Goetz, muito bem-vindo. Muito obrigado. Muito quente lá no Morro Reuter? Meu Deus do céu, lá tá um solo pra cada um. E aqui tá uma delícia, tá, né? Tá um ventinho fresco. Tramandaí, capital das praias, terra amada, a gente nesse espaço maravilhoso aqui do Naiô, nosso parceiro, sushi, frutos do mar. Tu gosta de frutos do mar? Eu gosto só das mulheres que saem da água, né? As mulheres que saem do mar. Esse tipo de fruto, esse eu gosto. Mas tu sabe que a nossa convidada de hoje é uma mulher que já foi lá da região do Vale dos Sinos. Sério? Sim, ela nasceu em Estância Velha. Olha, cidade bonita, hein? Ela é igual eu, assim, ela é uma lemoa bicuíra. Quando a gente gosta das, né, da nossa origem. Lemoa bicuíra. Tem amor pelo Vale dos Sinos, né? Mas também já tem uma paixão por Tramandaí. Sim. Professora. 30 anos professora de ciências e matemática pelo estado. E tu sabe que olhando pra ela, vocês ainda não viram, mas olhando, ela tem cara de professora mesmo. Professora, professora brava, tem, né? Mais ou menos, né? Professora brava. Era brava agora, não é? Tá com um sorriso bonito no rosto. Ela é um amor, gente. Hoje, artesã, artista plástica, já saiu do Brasil com a sua arte, já foi pro Chile e pro Paraguai. Também já visitou outros estados, levando seu talento como Santa Catarina, Rio de Janeiro, São Paulo. E ela é uma queridona que faz o melhor carreteiro de linguiça que eu já comi na vida. Olha Vem ali, pra cá, Eteu Rasso conversar com a gente. Bem-vinda! Deixa eu chutar a senhora, supia ali. Coisa boa! Oi, Patrícia! Seja muito bem-vinda! Muito obrigada! Aqui, dona Ete, lá o... Tem um microfone, esse é te falar, não é te botar na orelha. Tem gente que põe na orelha, mas esse é microfone. O de botar na orelha é o retorno. É o retorno. Esse é o microfone. Ah, então a gente vai aprendendo, vamos. Nós somos novos na TV, sim, né, Alemão? Sim, começamos? Muito obrigada pelo convite, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Que bom, Eteu, que bom. Eu disse que ela tinha cara de professora brava, mas não é, gente. A Eteu é aquelas pessoas que a gente chega na casa e a gente não tem vontade de ir embora. Ela nos acolhe, ela nos recebe. E tem, sim, uma ótima mão, além da arte... Para comida também, né, Eteu? Eu acho que tudo aquilo que a gente faz com amor, né? A gente faz bem feito e as pessoas... Isso chega nas pessoas. Elas recebem o amor que a gente faz. Sim, a gente tem que fazer as coisas com amor, né? Fazer as coisas pro bem. Fazendo faz o bem que o resto vem. Isso é legal. E essa mão pra arte, esse amor à arte, né? A educação por 30 anos, né, Eteu? Tem um amor por um café aí no meio dessa história. Sim. Toda essa minha jornada de trabalho voluntário, de professora, sempre e continua sendo marcada por um recreio com café. Sempre. Inclusive, quando nós fomos fazer um trabalho no Chile, com medo que não tivesse café, levamos o café brasileiro. É mesmo, Eteu? Levamos o café brasileiro, ele teve que ir bem fechadinho. Né? Mas levou o bule, levou o cafeteiro, o que que tu levou na mala, além do nós pó do café? Nós levamos uma cafeteira e 1 quilo de café. E lá, instalou no quarto ou não foi preciso? Sim, nós colocamos na nossa... Nós ficamos assim numa casa que acolhe, né, turistas. E ali a gente tomava nosso café
todos os dias. E teve aqueles curiosos que disseram assim, brasileiros fazendo café, quero provar esse café. Teve? Sim, porque o nosso café é melhor, né? Ah, pois é. Eles queriam saber que café, queriam experimentar, porque o café que vinha na pousada era um café de cevada. Era ruim. Era uma água. E o nosso era aquele cafezinho gostoso. Aquele que dá o cheirinho, cheirinho na hora que tá fazendo. É o cheirinho que chamava todo mundo. Que legal, que legal. E essa experiência, então, de levar a arte para fora do Brasil, né? Tu tem uma história de muita dedicação à arte aqui no litoral norte, sim, né? Mas como tu foi parar lá no Chile e no Paraguai? Olha só, no Paraguai eu fui a convite de um curso, tinha uma professora argentina que fez um polo no Paraguai e nós nos deslocamos por 10 dias para fazer arte, aprender. E quando eles viram que eu também sabia, eu passei a ensinar. Olha só. Né? Eu passei a ensinar. Também já ouvi na Argentina. O que tu tá fazendo aqui se tu sabe mais do que é? Ah, tu foi pra Argentina também? Também. Olha só. Não, eu fui como aluna, né? Sim. Sim, várias vezes. E eles me falaram, mas o que tu tá fazendo aqui se tu sabe mais do que nós? Eu fiquei assim, eu queria aprender, né? Mas eles também queriam aprender comigo e eu ensinei. Mas aí tem um pouquinho da professora, né? Que todos os dias precisa aprender, se renovar, hoje, reciclar, né? Para ir pra sala de aula. Hoje eu aprendo, onde tem curso eu vou. Estou me programando para ir mês de março a uma feira no Rio de Janeiro, onde artes manuais, a gente sempre aprende alguma coisa, eu sim, gosto de ir. E qual a tua maior paixão na arte? É a pintura? É o trabalho com cerâmica? O que mais te dá tesão de sentar ali e dedicar o teu tempo à arte? Olha, tu pode até nem acreditar, mas é um trabalho que eu estou fazendo agora com o apoio da Prefeitura Municipal. É dar aula para crianças, ensinar prof, crianças. Né? Prof. Eu amo ensinar eles. Eu amo ouvir as histórias deles. Eles contam para gente a história deles. E eles vêm molhadinho do mar e se sacudindo. E eu posso fazer aula? Pode fazer. Então, assim, já faz muito tempo que eu dou aula de arte para crianças. Eu amo as crianças. Então, seja reciclagem, pintura em tela, que eu fui fundadora da Associação dos Artistas Plásticos de Tramandaí, que eu atendi uma média de 100 crianças por dia, né? E nada cansava. E todo mundo ajudando, fazendo trabalho voluntário, isso me apaixona, isso me deixa muito feliz. Então, a arte com a criança, com o ensinamento, é a tua maior paixão? Essa é a minha maior paixão. Que legal. Enquanto eu tiver com as crianças, no momento que eu estou com uma criança ensinando, eu estou feliz. Que legal. Alemão, sei que tu tá me olhando aí, tem alguma coisa. Tu sabe que eu tava analisando ali as respostas da dona Ethel, eu tava perguntando, ela viajou para tantos lugares fora do país, dentro do país, foi para tudo que é lugar, mas dentro do Moroide a senhora não foi ainda. Lá é uma cidade bonita, Moroide, né, que eles falam, né? Isso. E lá tem... Eu não fui, mas fui bem pertinho. É? Onde é que a senhora foi eu ali? Eu fui em todas as escolas municipais de Nova Petrópolis. Olha ali, cidade bonita também, né? É. Então, assim, ó, lá... Tu sabe que a senhora falando que era professora também, né? Eu adorava colégio. Olha, a coisa que eu mais gostava é a hora da merenda e do recreio. Era excelente, excelente. Isso tu não gostava muito, né? Mas na hora da merenda, um cafezinho, né? Um cafezinho, polenta com leite, né? Ah, por polenta, isso ficavam gordinhos. Polenta com leite, bolacha Maria. Eu gostava da massa com sardinha. Não, isso eu já não gostava. Ah, eu adorava aquele potinho azul, aquela com buquinho, assim, que vinha aquela massa com sardinha. E eu descobri agora que eu também sou que nem ela, eu também faço arte. Faço? Pensa nas artes que eu faço, vocês. Olha! Quase apanho da mulher em casa, umas artes que a gente faz, né? Eu só imagino. Não é esse tipo de arte, né? É outra arte. Ah, então tá bom. Patrícia, eu gostaria, assim, de aproveitar essa oportunidade de convidar a todos que estão em Tramandaí, as crianças. Nós estamos na Avenida da Igreja, bem na beiradinha da praia, fazendo arte com as crianças. Terça, quinta e sábado, das 3 horas da tarde até as 6. Eles vêm lá e vêm pintar. Então, eles pintam gesso,
Eles pintam MDF, eles recuperam vidros, latas, e a gente trabalha com a reutilização de todos os materiais. E é totalmente gratuito com a parceria do gabinete da Prefeitura Municipal de Tramandaí. É um projeto que a Etel idealizou, né? Etel para trabalhar com as crianças, os pais terem um pouquinho de sossego, beira-mar também, então podem deixar ali com tranquilidade, porque tem os monitores, né? Um projeto em parceria com o SESC também, né, Etel? Então, isso. Tá feito o convite. Mas vamos lá, vamos voltar, porque eu quero saber um pouquinho mais da tua vida agora. 30 anos como professora. E aí eu olhei assim e disse, a Etel tinha cara de professora brava. O que te tirava do sério? Dentro da sala de aula, que fazia tu pensar assim, não vejo a hora de chegar ao recreio e tomar meu cafezinho para acalmar. Olha, Patrícia, eu sempre fui uma professora muito tranquila. O meu desafio era domar aquele aluno que não ia para frente, aquele aluno que incomodava na aula, eu puxava ele para mim. Eu nunca tive muitos problemas assim para dar aula. Mas nada me tirava do sério, é muito difícil. Porque eu sempre procurei chegar mais próximo. Porque se o aluno estava fazendo alguma coisa errada, é porque ele tinha algum problema atrás dele. Então eu ia buscar esse problema. E às vezes era lá dentro da família? Sempre, geralmente. Infelizmente a gente vê hoje, né, Etel, as pessoas achando que são os professores que tem que dar aquela educação dos princípios e valores, que tem que ser dentro de casa, e às vezes até cobrando o professor. O que tu pensa em relação a isso? Ah, eu penso assim, ó, que a gente vê muita coisa errada, né, dos pais, é o abandono dos pais, né? É o abandono, por exemplo, assim, ó, eu tenho notado agora, o pai dá um celular na mão da criança para se ver livre, para ele poder fazer as coisas dele. Então esse nosso projeto, Patrícia, também é de tirar a criança por 2 ou 3 horas do celular. Muito importante. E fazendo arte. E eu tenho falado com os pais, avós, tios que nos levam as crianças e dizem, pelo amor de Deus, nós estamos com uma dificuldade muito grande dentro de casa. Nós não temos mais diálogo. As crianças querem só ficar no celular. Então, vamos tirar um pouquinho, né? Eles estão levando, por isso a procura é muito grande. Mas tirar um pouquinho até do pai e da mãe também, né? Porque às vezes é a família toda que senta até numa mesa, né, alemão? É verdade. E não dialoga. Exatamente. Estou falando pelo WhatsApp, ele sentado na mesa. Estão conversando pelo SapSap ali. Eu já não tenho, porque meu telefone aqui, meu telefonezinho é só para ligar lá pro Moroida, para falar com as pessoas, só liga. Daí depois eu desligo e já põe no lugar. Ali. E tá com sinal aqui? Tem, aqui pega sinal, pega pão ali. Ainda bem que o Chomila não me ligou, né? Com pouco ele me liga, me incomodando. E o Vovô, hein? O Vovô tá lá, coitado, o Vovô também estudou, ele era rápido em matemática. É? O era professor de matemática, né? Ele era rápido. Ele não era bom, ele era rápido. Porque tu perguntava as coisas, ele errava, mas ele respondia de um cheiro. Ele era rápido, rápido, rápido. Hoje, coitadinho, tá lá na cadeia de rodas, não faz mais nada. Ele tá na idade do pombo agora. Ah, é? Ele só faz cocô agora, coitadinho. Tá, coitado, mas tá bem, graças a Deus, gente, pode ficar tranquilo que ele tá bem. Ele tá bem, tá sendo cuidado pelo Nene lá, o Chomila vai lá de vez em quando na fazendinha. Esses dias eu peguei uma virose aqui na praia, e aí a gente tem o nosso grupo do Café com Conteúdo, aí ele me deu uma receita. Uma virose que deu muita gente, né? Santa Catarina deu aqui também, né? A gente não, né? Virei rainha, não saía do trono. E aí dá a tua receita aí que tu, não, que tu deu tem pra que, mim pro tu povo. Tem que fazer, tu tem que... Na realidade, tu tem que pegar uma... O vovô ele não caminha mais, né? Então, o que que acontece? Tu toma aqueles... como é que chama? Camomila? Sim. Chacinha de camomila, pra ficar bem calminho, calminho. Então eu liguei pro vovô, disse, vovô, como é que tu tá? Olha, meu filho, eu tô tudo cacado, mas tô tranquilo, tranquilo. Não, é verdade, ele pelo menos não te estressa com nada. Né? Ele mandou tomar chá de camomila. Chá de camomila, Ele fica tranquilo, tranquilo. Mas, Etel, voltando à questão do café... Da escola, do estudo, como foi essa transição, assim, deixar de tomar o café no recreio, fazer com amor a educação acontecer em sala de aula, porque é isso que tu faz, né, é isso que tu nos disse aqui, não tinha dificuldade porque tinha muito amor envolvido. Como foi essa passagem do amor pela educação para o amor à arte? Olha, eu trabalhei, né, já sou aposentada, trabalhei muito tempo em São Leopoldo, na periferia, e também fui chefia de recursos humanos
na época era a segunda delegacia de educação. Eu trabalhava 60 horas semanais, porque eu precisava, trabalhava 40 horas na, hoje, coordenadoria de educação, e 20 horas eu dava aula à noite, né? Então, chegou um momento que eu me aposentei. Então, meu sonho era vir morar na praia. Mas aí, voltando atrás, quando eu terminei o meu ensino fundamental, eu queria fazer arte decorativa. E não tinha na cidade onde eu morava, São Leopoldo. Era só em Porto Alegre. E meus pais não tinham condições. Não tinham condições de pagar eu ir a Porto Alegre todos os dias. Muitas histórias assim, né? Que os pais, então, infelizmente, não conseguiram, né, pagar os sonhos. Agora, outro passo. Eu queria fazer na Fevale Belas Artes. Também estava difícil de pagar. Sim. Também estava difícil de pagar. E eu não pude fazer o vestibular, mas fiz o vestibular na PUC. Passei e ganhei uma bolsa. Passei em matemática, gostava também. Que legal. E daí eu fiz o meu curso lá, na PUC. Um sonho sendo realizado, né? É. Quando eu me aposentei, eu disse, agora eu vou pra arte. Ai, que show. Isso é a prova que nunca é tarde pra realizar um sonho de vida, viu, gente? Olha que inspiração. Então, a gente veio morar em Mariluz e eu comecei a fazer cursos e cursos e cursos de arte. Comecei a fazer cursos de pintura em tela, que eu pinto também. E estudo até hoje arte. Ensino arte, porque é o que eu amo. Que legal. Quantos anos tu tinha aí, então, quando tu fez o vestibular na PUC para matemática? Deixa eu ver, 21 anos. Gente, é uma história de vida, né? Dedicada à educação. Sim. Sem nunca esquecer o grande amor, né? A realização do sonho, que era a arte. A arte. Eu sempre tive vontade. Isso é uma inspiração. Que legal. Que meu pai era fotógrafo, então ele mantinha a sua família com dignidade, mas não tinha dinheiro para pagar outras coisas, né? Sim. E vem cá, eu morar lá na beira do rio, acordar de manhã, tu sai naquele espaço que tu tem lá na Barra, gente. Ela mora num lugar alemão, daqueles assim que, olha... Bonito de ver. Bonito. Dá vontade de ficar lá. O muro é o rio. O muro é o rio. Coisa boa. Então, tu sai com a tua caneca do café, dá todos aquela respiração. Ai, que delícia! Que beleza. E aí se inspira. Mora onde gosta, faz o que gosta e vive como gosta. Exatamente. Isso é excelente. Eu acho que Deus me proporcionou esse lugar maravilhoso. Quando eu fui morar ali, eles perguntaram, até quando a senhora quer morar aqui? Quem alugou, né? Eu disse, até morrer. Poxa. Porque eu quero para sempre, porque Deus me deu esse presente de morar ali. E eu compartilho, tu sabe, com Sim. todos os meus amigos que quiserem ir lá na minha casa, que quiserem comer um carreteiro, de linguiça, que quiserem tomar uma cervejinha, tá disponível. Isso é coisa boa. Agora tu tocou no assunto, Pom. Cervejinha, olha, é excelente num dia quente. Geladinha. Que nem hoje. Mas dá pra fazer arte, daí. Depois dá. Que bebe umas 8, dá pra começar a fazer arte, daí. Daí eu já faz arte. Muito, coloco o cavalete na beira do rio e pinto ali. Que delícia, mas não é, eu acho que não é essa arte que o alemão não tá querendo é outro fazer, tipo de arte, mas é uma arte. É faça a tua arte. É pra fazer arte, vamos fazer sempre arte. Pra ser feliz. Tem, né, que ser feliz, a vida é uma só, gente. A gente tem que ser feliz e fazer o que gosta. A dona Ethel, ela dá pra olhar nela que ela vive como ela quer e como ela gosta. E a gente tem que ser assim, tem que viver desse jeito. É. Viu que o alemão fala sério às vezes também? Às vezes. Fala bonito, não, alemão, é só, puxa. Não é só um corpinho bonito, que tem inteligência ali. É. Ai, como dizia meu avô, já que ninguém gava, você cagava. Sim, né? É verdade. Mudou agora a coisa, eu falei Sim. a besteira e tu papo Sim. sério. Faz parte, né? Faz parte, né? Mas alemão? Quantos anos a senhora mora aqui na praia já? Eu morei alguns anos em Mariluz, né? Sim. E devido, eu abri uma lojinha de artesanato que o meu marido me proporcionou, Luiz proporcionou, e como era muito longe todos os dias e voltar, a gente veio morar aqui. Ah, que legal. Viu? Acho que já faz 10, 12 anos que eu moro aqui. Que Malemô bom. Bicuíra. Viu? Que legal. Nascida na Estância Velha e agora... Isso. Morre em Tramandaí, como eu disse, né? Lá na beira daquele rio. Aqui. A vida toda. Que delícia, que delícia. Ethel, e a família? Como fica nessa história toda?
minha história de vida com a família, assim, parceiro, seu Luiz parceiro, né, que muito te acompanha em todos esses processos. Sim, o Luiz é meu segundo casamento, né, já estamos casados há 30 anos e do meu primeiro casamento eu tenho 3 filhos homens. O Henrique, que é técnico em enfermagem na Estil, São Leopoldo. O Guilherme, ele é o meu mais novo, ele é segurança do trabalho na Petrobras. E o Leandro, meu filho do meio, instrutor de tiro em São Leopoldo. Então, ficaram ali pela a família. Todos acabou ficando. Todos 3 moram em São Leopoldo. É uma lemoada boa. Sim, isso é bom, né? Dá pra visitar lá, visitar aqui, visitar lá. Eles visita... pouco vêm aqui. É? Pouco vêm aqui. Mas eu vou, geralmente, uma vez ou duas por mês lá. Não que eu queira, né? Eu prefiro ficar aqui. Ah, com Mas certeza. Mas eu vou visitar meus filhos. Com esse tempo, com esse tempinho que tá aqui. Gente, se vocês pudessem ver como é que tá aqui, isso é fresquinho demais. Você que tá na cidade grande lá, um calorão, um sol pra cada um. Aqui não, aqui tem um ventinho, tem uma sombrinha. É um sol pra todos. Um papo gostoso, com pessoas excelentes, né? Eu tenho um neto também. Sim. Que ele puxou mais pro lado da avó. Ele tem 20 anos e faz física na URGS. Olha só. E tenho uma neta, a Olivia, que tem 8 anos, mora bem em São Leopoldo, adora fazer arte. Ah, eu ia perguntar. E quem da família puxou esse lado da avó, esse DNA, assim, da arte? E tem uma netinha, que é, agora eu já consigo falar, a Sara, que com 1 ano e meio partiu, porque caiu na piscina, mas ela deve estar num bom lugar. Um anjo. Com certeza. Um anjinho de Deus, né? Um anjo que veio e precisa voltar. Isso aí. Então, são histórias de vida, né? Histórias de vida. Como a gente disse no início, às vezes a gente ia dar risada, mas às vezes a gente ia... Porque é a história da vida real, né? Aqui nós somos... pessoas que convivem, né? Ninguém aqui é capa de revista, né, Lemão Gates? Não. Ainda. Ainda teve não. Teve um período, Patrícia, eu não conseguia falar. A gente não consegue falar. Mas agora a gente entendendo, vai procurar entender e saber que ela é um anjinho que está lá no céu. É o processo do luto, né, Ethel? E é um processo que eu costumo dizer, eu não tenho palavras quando eu vou ao encontro de uma pessoa que passou por uma situação como essa, eu dou um abraço. Porque eu acredito que não tenha palavras que conforte o coração nessa hora. E é um processo de luto que só a gente precisa tempo, deixar passar. Só o tempo e a fé em Deus, né? Exatamente. Acreditar que Ele sabe de todas as coisas, isso né? Isso aí. É Ele que sabe de todas as coisas e o tempo que a gente tem aqui nessa vida. Ou a gente vem para aprender, eu acredito, ou a gente recebe aqueles anjos para nos ensinar isso alguma aí. Coisa. Verdade. Mas é isso aí, Eto. É isso aí. Vamos lá. Agora eu quero que tu lembre um momento de risada. Já caiu um pincel na areia, tava pintando perto lá do rio, já deixou cair uma tela com o vento no rio, o que que tu te lembra aí? Tipo assim, tô no final aqui, tô terminando de pintar, o pincel me cai no chão ali e não tem outro. Olha, meu Deus. Nós estávamos na festa do peixe e eu dava somente oficina de pintura em tela. E como toda festa do peixe, não sei se tu já notou, tem um vendaval. Sempre. Que nem a Expo Inter, a Expo Inter sempre chove. Então, a gente estava pintando, veio o temporal, fecharam tudo, que não podia, porque estava armando, né? Tivemos que sair. Quando nós voltamos, minhas telas estavam todas boiando lá. Na lagoa? Na lagoa. Ah, daí, meu com um pedaço de pau, Deus do céu. Olha, acho que foi umas 10. As que estavam Jesus em exposição amado. E também as que os alunos estavam pintando. Que genial. Barbaridade. No início deu um choque, mas tivemos que rir. Sim. Ah, sim, tem que estar risada, porque não tem o que fazer, né? Pintar tudo de novo. A gente se recuperou. Levantou, arrumou e pintamos de novo. E agora aprenderam que quando tem vento tem que amarrar alguma coisa e segurar, não dá para deixar nós solto. Nós temos uma tela fantástica lá no nosso espaço, que um artista plástico pintou agora, essa semana, todas as noites ele pintava um pouco. E ela caiu na noite que deu um vendaval, né? Sim. A sorte que ela esfolou só embaixo, porque quando coloca a moldura, vai cair fora. Que delícia. E tem uma coisa que não é difícil de ter aqui, é vento, né? Aqui sempre olha, tem tal do Nordeston, né? Teve um período que eu quase amarrei umas pedrinhas na canela pra caminhar. Eu tava um pouquinho abaixo fazer, do peso. Né? Tem uma rua que encana o vento, sim, como dizia meu avô,
Deus do céu! Eu fui entrar no consultório da dentista que eu vou, dei duas rodopiadas até conseguir entrar na porta, assim. Tu sabe que uma vez lá no Moroide tem um temporal, assim, fechou o tempo, né? E nós ia aí um chomila tomar uma cervejinha no boteco. E aí fechou o tempo e caiu a luz. Aí chegamos no boteco, disse, e aí? Não, eu tô, não tá pra abrir, eu tô sem luz. Eu disse, mas eu vim tomar cerveja, não vim tomar choque. Os caras, o que que eu tenho a ver que não tem luz? Eu quero tomar uma cerveja, eu quero tomar choque. É, mas acontece essas coisas, né? Nem tu vai, não quero pintar, não quero tomar choque, eu quero só fazer minha pintura. Precisa luz. Ai, luz pega a luz do dia. Já passou o nosso tempo de novo, tu acredita? De novo? Sim. Mas que loucura. Um papo gostoso como esse, teu, com essa companhia, mas a gente precisa encerrar. E agradecer quem nos acompanhou, agradecer ao compadre Levão Guedes mais uma ali vez de novo. A sua participação. Etel, quero te agradecer muito, dizer que logo quero estar lá comendo carreteiro de linguiça contigo, naquela paisagem maravilhosa à beira do Rio Tramandaí. Mas quero também que tu faça de novo o convite às pessoas que querem deixar seus filhos, que querem tomar o gosto pela arte. Quando, como que esses pais podem entrar em contato contigo? E aí a gente vai se despedindo por aqui. Ó, em primeiro lugar, eu quero agradecer do fundo do meu coração poder estar aqui com vocês e compartilhar a minha vida artística e a minha vida profissional junto a vocês. Então, eu gostaria de convidar as crianças veranistas, moradores e cidades vizinhas a irem terça, quinta, sexta-feira, com oficinas das 15 às 18 horas, totalmente gratuitas. É só chegar lá, deixar o celular em casa e pintar. Eu deixo pintar o que eles gostarem mais. Eu ofereço vários trabalhos e eles vão escolher o que eles mais gostam de fazer. A alegria, o sorriso na carinha deles é muito gratificante. Obrigada, Patrícia. Imagina, então eu que te obrigada, agradeço. Alemão. Tamo junto. Tamo junto. Tamo né? junto. E nós vamos ficando por aqui. Mais um Café com Conteúdo nesse espaço maravilhoso, lindo, que vocês precisam conhecer. O Nayô Sushi e Frutos do Mar, que fica aberto aqui todos os dias em Tramandaí, capital das praias. Agradecer a Janete Rosa, que está lá em Novo Hamburgo, mas que nos vestiu. E as gurias do Espaço Invictas. Olha, gente, tem um spa dos cachos, porque quando a gente está na praia, né, alemão? Será que eu consigo fazer uns cachos para mim ali? Vê ali depois e me avisa. Se conseguir fazer uns cachos, vocês são bom. Eu acho que cacho não, mas tirar os brancos que eu vi que tem aí em excesso dá, sim. Não, mas isso é sinal de beleza, é charme? É, isso é sinal de idade, mas tudo bem. Mas como eu tava falando, na praia a gente tem que estar assim, né, à vontade. E as meninas têm um spa dos cachos ali na Invictas, na frente do Hospital de Tramandaí, que é maravilhoso. Então, muito obrigada a vocês que são nossos parceiros, muito obrigada a vocês que nos acompanharam e até o próximo Café com Conteúdo. Obrigada, gente, até.